Boa noite. Eu comecei fazendo Trem da Selva, que é do meu primeiro disco, MBBC, na Poligram. É um tema épico. O Trem da Selva, ele é uma homenagem, sim, minha, à lendária Estrada Madeira Mamoré, que foi uma das tentativas de ocupação, assim, da Amazônia. Trágica, mas cheia de heroísmo, cheia de também equívocos, mas, enfim, tudo de uma coisa épica. E foi a primeira, o MPBC é o primeiro disco que eu fiz na Poligram, e mostra bem esse clima da vontade de gravar as coisas que eu tinha composto há muito tempo e que eu ainda não tinha tido oportunidade de gravar. Mas eu considero assim, um marco para a minha vida profissional, assim, a minha entrada no grupo Os Mutantes, porque foi a entrada para um universo já assim, consolidado de músicos profissionais, já dentro de um contexto assim, que era nacional, né? Assim, um grupo conhecido que a gente viajava com a estrutura de empresariado, enfim, sediado em São Paulo, então foi um começo. Eu vou fazer dessa fase aí a música que chama Meio Desligado. Thank you.
meio desligado. Mutantes, para mim, a questão dos mutantes é a história de uma juventude de adolescentes precisando urgentemente fazer uma cena rock and roll no Brasil no tempo da ditadura. Isso tem de interessante, de novo e de não escrito, é a história de como era ser adolescente na época da ditadura. Porque as pessoas que estavam em condições de escrever naquele momento sobre a ditadura, sobre a... essas pessoas tinham 30 anos, a geração do Chico, do Caetano e tal, dos jornalistas. Eles tinham todos 30 anos. E o mundo estava passando por transformações incrivelmente dramáticas, assim, mudanças na cultura, a contracultura, Jimi Hendrix, Woodstock, os hippies, uma forma de questionar o sistema, proximidade com o Oriente, a pessoa botar o pé na estrada, questionar o seu trabalho e ter uma outra relação com o mundo, com a natureza. Havia muita solicitação para mudanças vindo de fora e a garotada queria experimentar essas coisas, só que aqui dentro a face e a fase mais dura da ditadura. É esse conflito que é Mutantes. Assim. E essa história não foi escrita ainda. Dessa época eu fiz com os Mutantes, o Tudo Foi Feito Pelo Sol, e tem uma música instrumental que chama Pitágoras. Mais ou menos assim, tem coisas que eu não sei, não lembro mais como fazia, e a música com teclados e tal, é uma coisa mais ou menos assim. Mas eu gosto de dizer que, para um músico, o que compensa, o que a grande realização, a grande compensação da vida de músico é a própria música, em primeiro lugar.
Não tem nada na carreira, na história, que vá compensar tanto para um músico de verdade como a própria música. Mas, em segundo lugar, vem uma coisa muito importante, que são os amigos. É a teia maravilhosa de associação, a teia maravilhosa de amigos que você faz, de relações que vão da vizinhança até o mundo inteiro, pela linguagem fácil da música, pela linguagem cativante da música, que paira acima de diferenças, paira acima de divergências, paira acima de fricotes. A música iguala as pessoas numa frequência harmoniosa sempre, maravilhosa. E eu não tenho dúvida disso, de que grande compensação, assim, a grande riqueza da carreira de músico são as pessoas, são os amigos que a gente faz. E aqui do meu lado, eu tenho hoje, nessa posição, para exemplificar essa importância na vida de nós músicos, que são as pessoas que nos cercam, são os amigos, principalmente os amigos músicos. Então, simbolizando todos eles, assim, ao longo da minha carreira de 50 anos, que eu estou compartilhando aqui com você, com vocês, aqui eu tenho Célio Balona, queridíssimo, grande músico do Brasil, grande compositor, e que a gente tem uma história linda e que hoje está aqui cumprindo esse papel conosco aqui de relembrar essas músicas. E a gente começa fazendo Cristalino, que é uma das primeiras coisas que eu fiz para trilha de filmes. Aliás, essa não foi de filme. Foi Histórias Infantis, da Abril Cultural, num projeto da Warner. Cristalino. Thank you.
O Clube da Esquina, ele começou muito cedo para mim, na adolescência mesmo. Assim que eu me mudei para Belo Horizonte, eu caí dentro assim do Clube da Esquina, porque entrei num festival, e o resultado desse festival é eu fiquei, tirei o quarto lugar, espremido entre o quinto lugar do Toninho Horta, o terceiro lugar do Toninho Horta, segundo lugar do Tavinho Moura. E nesse festival eu conheci todo mundo, o Fernando Brant, o Márcio Borges, o Lou Borges, o Beto Guedes, o Flávio Venturini. E aquilo foi uma revolução na minha vida. A gente ficava se encontrando diariamente, mostrando as músicas, por exemplo. E de nós todos, o Toninho Horta era o cara mais preparado. Ele dava aula para a gente de teoria musical na casa da mãe dele, da dona Geralda. E a gente não ia embora sem tomar um café maravilhoso de tarde. O Toninho foi muito generoso. Foi a partir daí que eu continuei a estudar a música e não parei mais e tal. E o Clube da Esquina assim, teve desdobramentos fantásticos na minha vida. Depois conheci o Bituca, depois e tal. Hoje, por exemplo, eu vou fazer uma música que chama Depois da Paixão, que eu gravei com o Pat Metheny, porque eu conheci o Pat porque eu fui convidado a fazer tradução de um depoimento que o Pat estava fazendo. Eu morava no Leblon, e na falta de alguém mais categorizado, é claro, para fazer essa translation do inglês do Pat, me chamaram. As coisas que o Pat diz sobre Milton Nascimento são inesquecíveis. Ele falou que três coisas tinham abalado musicalmente ele profundamente. Essas três coisas são Miles Davis, Beatles e Milton Nascimento. E foi o começo de uma relação também com o Pat que resultou na gravação dessa música que chama Depois da Paixão. Está gravado junto com ele. A gente faz agora Beco das Sanfonas, que é um tema instrumental que depois ganhou a letra do Milton e do Tavinho.
no disco do Milton, chamou A Primeira Estrela. E essa música foi... É, esse tema foi gravado pelo saxofonista Bob Berg. Abre o disco Riddles dele, é, numa gravação cheia de astros como Steve Gadd e numa produção assinada pelo Chick Corea. Beco das Sanfonas. Só pôr no óculos agora.
Zaira Mendes, boa noite. Conheci o seu trabalho quando você tocou com os Mutantes. É uma coisa inesquecível. Mutantes marcou muito, realmente. Muita gente me conhece daquela fase, né? E a gente continua, né? Tem o Zé Andrade, a letra tem que estar meio... Tudo foi feito pelo Sol. Pois é, tudo foi feito pelo Sol. Eu toquei já o Pitágoras homenageando Tudo Foi Feito Pelo Sol, assim, para essa galera querida, né, que nos acompanha desde a época dos Mutantes. E o meu querido Wilson Garzon, tá, né? Pô, gentileza. Bom demais da conta. Tule Balona, quinta essência da cultura mineira. Bacana, brigadíssimo. Anderson Ribeiro, você ainda utiliza bastante sintetizadores analógicos? Nessa fase, estou usando muito pouco. Porque eu precisei mergulhar assim, num CTI de piano acústico para me atualizar assim, em técnicas de piano que eu precisava aprender. Então, eu entrei num CTI de piano acústico. Então, nessa fase, por exemplo, eu não estou nem fazendo gravação assim, com computador, essas coisas, quase fazendo pouca coisa de sintetizadores, assim, é uma fase, né, assim, mas que eu estava precisando fazer. Agora, o Renato Saldanha, meu amigo, querido, grande guitarrista, beleza, o Túlio e Bala, é sucesso sempre, bom, Renato Saldanha do coração. João Paulo Mendes, esses cabelos prateados garantem... Nem sempre. Ele falou, esses cabelos prateados garantem boa música? Nem sempre. Nem sempre, né? A gente tem que fazer muito para honrar esses cabelos aí. Isso. O que acontece também é que cabelo prateado quer dizer cobrança em cima da gente. Pô, você já viveu, você tem que apresentar. Você tem que mostrar aí o que você fez com a sua ideia, o que você fez com o seu tempo, né? Aí o Zé Andrade. Aqui, ó, Tudo Foi Feito Pelo Sol. Melhor LP que eu vi. Pô, fico feliz. Eu fico pensando, a garotada de hoje gosta do Tudo Foi Feito Pelo Sol. E é uma garotada que tem acesso a tudo que existe, tem acesso ilimitado a tudo que existe no planeta, assim, em termos de criação. Eles gostam do Tudo Foi Feito Pelo Sol. O que, que tem ali? Eu fico pensando, acho que tem sinceridade. Tem uma garotada que estava fazendo o melhor que eles conseguiam fazer e o melhor que eles conseguiam sonhar. Acho que é isso que acontece. Ana Luísa Chaltén, boa noite. Show. Túlio e Célio, abraço. Querida Ana Luísa. Muito bom estar cercado de pessoas queridas. Ah, tem pessoas de BH, São Paulo, Floripa, Recife, né? Então vamos nessa um pouco. Vamos nessa. A gente faz agora um tema que eu fiz para um filme que é o Moça de Fino Trato. Filme do Paulo Thiago. Roteiro de Alcione Araújo, cheio de estrelas e tal. É um filme muito interessante e com uma trilha de onde eu retiro esse tema que a gente faz aqui. Foi gravado no disco também do meu amigo Chico Amaral, no disco dele. Thank you.
A gente faz agora um outro tema de filme, que é Estrela de Oito Pontas, que é um filme que é muito especial para mim, que é uma experiência artística e humana das mais importantes que eu já tive. E é um filme de animação do Marcos Magalhães, um cara que ganhou prêmio em Cannes e tal, em animação. É, diz respeito a um paciente notável da doutora Anísio da Silveira, que é o Fernando Diniz, interno no Hospital Pedro II, no Rio de Janeiro, que é um paciente de dificuldades mentais, extremamente criativo. Tudo que dava de papel para ele, de tinta, ele pintava, desenhava. Aí o Marcos Magalhães começou a ensinar ele a animar, a fazer desenhos para animação mesmo. E esse processo é tão bonito que virou um documentário, virou um curta, foi premiado em Gramado. E eu tive essa experiência de tocar junto com o Fernando Diniz. Ele é um paciente do hospital. Ele foi até a minha casa no Leblon, junto com enfermeiros e tal. Ele tocava gaita, eu tocava sintetizador e tudo. E eu pude conhecer a doutora Anísio da Silveira, que é assim, renovadora realmente, é uma grande discípula de Jung, e que fez uma grande renovação na questão terapêutica de desordens mentais. Uma experiência muito rica. Chama Estrela de Oito Pontas. Thank you.
Bacana. Agora eu tenho o prazer aqui de mostrar em primeira mão uma parceria nossa que a gente fez muito recentemente, né, Balona? É uma parceria que me enche de alegria e tal. É uma música que a gente fez juntos aqui, ele fez uma parte, eu fiz outra aqui, a gente vai fazer. Exato. Boa noite a todos. E dizer da minha enorme alegria e o grande prazer que eu estou tendo hoje de estar participando, né, desse evento comemorativo dos 50 anos de carreira desse grande pianista, desse grande músico, compositor e de um amigo assim, sem tamanho, chamado Túlio Mourão. É, que você tenha mais 50 anos para brindar a todos nós com seu talento, não faz escrito, não. Com sua sensibilidade, com sua musicalidade e com esse amigo tão fantástico que é você. E para mim foi assim, uma alegria imensa poder fazer uma música com o Túlio, a gente fazer essa parceria, né? Dessa música que a gente colocou o nome de Canção do Adeus. Então tá, falou. Thank you.
Balona estava inspirado. Agora eu faço um tema do meu disco novo que chama Barraco Barroco. Um tema que chama Baile Acabado. De rock and roll. Agora eu homenageio bom Decaisse Óculos. João Paulo Mendes, São Caetano do Sul, bacana, presente, legal, muito bom saber. Josué Barros, Nova Iguaçu. Bom show, obrigado. Celina Toledo, Vitória, do Espírito Santo. Saudações, capixabas. Do coração, Vitória. Elano Marques, meu querido. Vulgo Lemão, Célio Balona, sentimento nos dedos. Concorda? Maria Jesus Diniz. Parabéns, Tulicia, lindo show. Eugênio Nogueira, querido Eugênio. Que bom.
Fernando Xavier, grande abraço para Divinópolis, terra de grandes músicos. Ana, é difícil falar esse nome aqui, né? Prisse, é isso? Desculpe se falei errado. Muito lindo. Daqui de Brasília, continuamos admirando suas belas trilhas. Oh, fico feliz. Fico feliz. Obrigada por nos proporcionar tanta viagem e essa live maravilhosa. Marcelo e Antônio Hermeto, da Escola de Formação Musical, manda abraço e lembranças ao Alona e também ao tio do Vaguinho de DV, de Vinópolis. Muito bom, gente. Muito bom. Fico muito feliz. Muito feliz. Agora a gente faz uma homenagem. Eu vou homenagear meus vários parceiros. Eu tenho parcerias com a Adélia Prado, com o Nelson Mota, com o Márcio Borges, com o Milton Nascimento, agora com o Célio Balona, Murilo Antunes, Ronaldo Bastos. Quer dizer, a fila é grande. Mas agora, nesse tema que a gente vai fazer, eu homenageio o meu querido Fernando Brant. Essa é a única parceria que a gente tem. Chama Mar Interior e é trilha do filme O Viajante, o filme do Paulo César Sarracene. E o Fernando assina a trilha, a canção romântica do filme. Chama Mar Interior.
Bacana. Agora eu faço Teia de Renda, que é uma parceria minha com o meu querido Bituca. Teia de Renda, a música é minha, a letra é do Bituca. E a cada dia que passa eu descubro novos significados para a letra que ele colocou. Ela vai adquirindo significados novos para mim. Eu fico relendo, fico mudando o significado da letra para mim. Interessantíssimo. E ela me parece hoje mais atual do que ontem. A gente está na fase final da nossa live. E antes de fazer uma música do Milton Nascimento, que é Cais, Milton Nascimento e Ronaldo Bastos, essa música para mim é uma metáfora para quem quer se lançar. É uma metáfora para... Nós todos estamos sendo... provocados com a pandemia, a transformações, a mudanças, a desacomodação. E não me venha com mudanças cosméticas, porque nós precisamos de mudanças cósmicas. Nós estamos sendo solicitados a fazer grandes mudanças. E a oportunidade é incrível de questionar e de colocar a nossa cultura, a nossa civilização, a nossa ciência, a nossa vida em termos.
no rumo, pelo menos, de reencontrar com as nossas categorias internas, com a nossa capacidade, com a nossa vivência espiritual, afetiva. O meu discurso mais diário é fazer a defesa da dimensão poética que traz significado para a vida. E hoje isso é uma questão de sobrevivência, porque a questão o nosso caminho de reencontrar o nosso contato com o ambiente, com o meio ambiente correto, com a natureza e com o meio que nos cerca, esse caminho passa por um encontro que é com as nossas categorias internas, com as nossas bases que nos dão eixo psicológico, afetivo, amoroso, espiritual, transcendente, é onde a vida faz significado. Então, a metáfora do cais é para a gente se lançar, mas em aventura espiritual, em aventura de renovação interna e para o mundo. Thank you.
Continuamos ainda com Milton Nascimento e Fernando Brandt. Encontros e despedidas, São Vicente. Thank you.
A gente está se despedindo. Agradecendo o convite aqui de participar desse encontro. E eu agradeço mais uma vez ao meu querido parceiro, Célio Balona, pela gentileza, generosidade e o músico superlativo que ele é, e a equipe SESC, que proporcionou, produziu, a Margarete Reale também, a Franciane, a turma maravilhosa que nos ajudaram a realizar esse evento. Thank you.
Há mais de 25 anos, o Mesa Brasil Sesc conecta empresas doadoras e instituições sociais para combater a fome e o desperdício de alimentos. Durante a pandemia, é preciso ampliar a ação, distribuindo também produtos de higiene pessoal e limpeza. Qualquer empresa pode doar acessando sescsp.org.br/mesabrasil. Mesa Brasil, alimente essa ideia.